faz. Tudo bem? Aqui é o EK e sejam bem-vindos a mais um novo vídeo aqui no canal. Muito bem, galera, um feliz 2016 pra vocês. E que esse ano seja o melhor ano de todos pra todo mundo. A todos vocês inscritos do canal e aos próximos que vierem. Que esse ano seja um ano daquele ano, que seja o ano dos anos. Que os anos sejam dos anos, o do melhor dos anos das nossas vidas, beleza? Galera, eu queria começar esse vídeo agradecendo. Agradecer primeiramente todos lá do grupo da família Andy Faritei. Agradecer todos vocês inscritos. Mas eu vou começar aqui jogando e vou continuar agradecendo, beleza? Beleza? Aqui meu nome vai ser Pac-Man da porra. E eu vou estar com essa skin doideira aqui do Pac-Man que devora tudo. Deixa eu ver, a gente tá sem nenhum ponto. A equipe azul tá com 2 pontos. Amarelo 2 pontos e verde 1 ponto. Beleza, a gente tá perdendo. Então, primeiramente eu gostaria de agradecer a todos vocês, pessoas que assistem aqui no canal da família de Faritei. E por que que eu quero agradecer eles? Porque foram eles que deram início falando pra mim: pô, cara, grava vídeo, você tem voz de YouTube, tem jeito de YouTube, vai lá, você consegue, cara. Então eu agradeço muito eles, porque o apoio veio principalmente deles. Se não fosse eles, eu não estaria aqui agora, com certeza. Então, galera, muito obrigado mesmo a todos vocês aí. Fico muito feliz aí por sua ajuda. Feliz mesmo pra caramba, de coração. E essas pessoas que eu quero agradecer são... Mira Rafaeli. Quero agradecer também o Mano Biacuia. Parça amigo de todos os tempos. Às vezes tá triste, cara. Vou lá dar uma força pra ele. Quero agradecer também ao Mano Gun Castro. Quero agradecer também a Kami. Quero também agradecer o Júnior, o Vitor, a tia Tefan, a irmã da Tefa, a Fernanda. Quero agradecer também... Deixa eu ver quem mais, tem mais alguém? Deixa eu ver se tem algum... e tem um agora que tá lá no grupo agora, um novato. Ele se chama... É meu primo, se chama William. Então aí, primo, vai, um abraço pra você. Muito obrigado aí pela força que você tá dando no canal. Muito obrigado mesmo. Você é muito gente boa. Foi um prazer conhecer você como meu primo. Quem dera se eu tivesse descoberto antes que você era meu primo, a gente ia zoar pra caralho. E também quero agradecer vocês novos inscritos que eu ainda não conheço direito. Eu não sei quem são vocês que estão se inscrevendo aqui no canal. Mas muito obrigado mesmo. E vocês podem ter certeza que eu vou dar... Eu dou muito valor a vocês. Mesmo. Não é pouco não, gente. Eu dou muito valor a todos vocês. Até então, porque eu não vou sair desprezando, cortando uma placa de 100k, né? Cortando uma placa de 100k de inscritos, pra depois eu simplesmente chegar lá e vocês ficarem com raiva de mim. Eu não vou fazer isso, eu não sou Aruan Félix. Então, Aruan Félix, eu quero que você vai tomar no olho do... Exatamente onde eu quero mandar, você vai tomar mesmo. E da próxima vez que você for cortar a sua placa de 100k de inscritos, eu quero que você vai... Que o raio parta, que você vire a escória da humanidade, que você morra literalmente. É isso que eu desejo pra você. Mentira, eu não desejo. Porque tudo que a gente deseja pra outra pessoa volta contra a gente. Então eu quero que você morra, cara. Não, não quero que você morra. Sinceramente, eu quero. Mas eu não desejo isso pra você. Tomara que você ganhe seus bilhões de inscritos por aí. Tanto faz, tanto fez. Que o ano pra você também seja babau, mamão com açúcar. E tudo beleza, ok? Deixa eu ver se eu tenho mais alguém pra agradecer. Quero agradecer também o apoio dos meus pais. Estão dando apoio também pra mim aqui, principalmente meu pai. Muito obrigado, pai. Agradecer também a minha família. Uma parte da minha família também tá passando aqui, dando uma conferida, se inscrevendo no canal. Primos, cunhados, irmãos, tias, tios. A família praticamente inteira. A família é grande, gente. Pensa uma família grande. É enorme, por assim dizer, né? Mas é bem grande, a árvore genealógica, então deve dar uns 5 pés, então, pra falar a verdade. E galera, mais uma vez agradeço todos vocês aqui neste ano que tá começando agora.
Vamos rezar para que o Brasil saia dessa crise do caralho, porque infelizmente adeus a classe média. Não vai existir mais a classe média, agora vai existir a pobreza da pobreza, os pobres, os pobretões e a classe média, só que para os ricos. Então a gente tá ferrado. Mas isso não quer dizer nada. Vou continuar jogando aqui, né? Porque a intenção é ganhar, porque a gente já perdeu a primeira partida. Eu tô com 446 de massa. Os azuizinhos de novo vai ganhar, parece. Eu não vou deixar, eu vou lá defender lá. Enquanto os caras catam coisa pra nós fazer ponto, eu vou ficar defendendo. Deixa eu ver aqui. Ah, como vocês viram, a gente já tá com uma nova intro. Isso é massa pra caramba. Deixa eu ver, onde é que tá o nosso vermelho? Tá ali. Os caras foram lá buscar, bora esperar eles trazer. Estamos com uma nova intro aí, galera. E tipo, eu sei lá, quis fazer uma nova intro. Não sei porquê, mas me deu essa ideia. Chegar com um ano mais, sei lá, mais animado, com coisas novas. Vai ter muita coisa nova aqui também no canal. Eu vou também fazer umas parcerias com alguns outros youtubers que estão começando a crescer também. E também gostaria de pedir pra vocês que ajudassem a crescer também. Isso vai ser futuramente, não vai ser por agora. Enquanto a série do... Ó, vamos fazer um ponto aqui agora. Ah, o Azul já vai fazer um ponto, maluco. A gente tem que roubar eles. Mas alguém tem que ficar aqui defendendo. Tá, porra, será que eu consigo comer esse cara? Consigo. Beleza, a gente tá muito bom. Já estão com quase 1000 de massa. Bora jogar um pouquinho aqui. Beleza, jogamos um tiquinho pro outro lado. E se caso vir um cara querer matar a gente. Cara, a gente tem um azulzão ali, véi. E ele vai vir pra cima de mim. 7, 4, 3. Não, véi, porque tu pegou aquilo? Eu ia soltar nele. Ah, mas também os caras tá ajudando ali, né, véi. Aí não rola. Beleza, então eu vou ali roubar o vermelho. Vou ali roubar o vermelho. Não, o vermelho sou eu, tô ficando doidão. Pô, véi, ó, eu não gosto de... Não gostei. Deixa eu voltar, volta, caralho. Beleza, eu vou entrar, sim, quero sair e vou começar uma nova partida. Eu não gostei, detestei, eu odiei. Deixa eu ver aqui. Beleza, somos agora o time azul, estamos com um ponto e o amarelo tá ganhando. Mais um ponto e um amarelo ganha. Com certeza o amarelo deve estar gigante, né? Burro, devia ter olhado com cautela. Vou passar aqui. Nossa! Caracoles. Cara, tu vai ser devorado. Sai daí, cara. O cara já vai entorpecer. Quase, hein? Beleza, tem um grandão nosso azul aqui. Deixa eu ver onde eu posso. O verde tá lá no canto. Bora lá se esticar pro verde. Pô, a gente tava bem perto. Se eu soubesse disso, não tinha feito essa babaquice. Beleza. Então, galera, como vocês sabem, eu tenho um clã aqui agora no Neblus, o vídeo oficial do canal. Eu tenho um clã aqui. Quem quiser entrar no clã é bem-vindo, certo? É bem-vindo. Pode entrar aqui que eu vou adicionar todos vocês. Só tem eu e o meu cunhado, pra falar a verdade. Ninguém quis entrar ainda e eu acho que também ninguém tá jogando agora. Então tá foda. Cara, eu não consigo conversar e jogar ao mesmo tempo, porque é muito tenebroso. Ou você faz um ou você faz outro. Tá muito estranho isso aqui. Pera aí. Eu só sei que eu quero ficar grande, velho. Quando eu ficar grande aqui, pegar um pouquinho de massa. Ai, meu Deus. Beleza, já estão com 2 pontos. Mais um a gente ganha. Eu vou lá roubar. Sim, eu vou lá. Tomara que ninguém roube a gente, né? E eu vou lá roubar. Eu vou lá roubar. Cadê o verde? Ah, já pegaram o verde daqui. O verde tá bem ali no canto. Eita, caralho. Eita, caralho. Peguei o verde. Peguei. Vaza, run fast. Run, caralho. Tem um amarelo aqui. Ah, meu Deus do céu. Não vou me dividir porque vai que chega um cara maior que eu. E eu vou marcar ponto. Ah, galera, já tô no nível 118. Eu não lembro qual o nível que eu tava quando eu comecei a gravar. Porra, já tem um cara ali que já pegou na sua hobbyzinha, véi. Matar ele. Caralho, o cara já tá distante.
Nossa, maluco. Sacanagem, sacanagem, sacanagem. Uni, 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 uni. Uni. Caralho, velho. Os vermelhos vão. Foda, velho. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ah, velho. Não deu. Júlia do caralho. Beleza, já sai disso aqui. Quantos minutos já tem de gravação? 9. Beleza, jogar. Eu vou ter que ir lá recuperar, velho, porque tá foda. Deixa eu ver, o azul tá aqui e eu com certeza tá com aquele cara lá. Sabe, doido? Você não vai pegar, não. Você não vai pegar. E tá com a gente, velho, o vermelho. Caraca, maluco. Caraca, meu. Beleza, peguei de volta. Marcamos o ponto. Caralho, eu sou bom. Olha o cara nível 100. Beleza. Então, galera, esse vídeo eu vou encerrar por aqui. Muito obrigado a todos vocês realmente que estão aqui acompanhando o canal de coração, que estão sempre aqui dando aquele apoio, divulgando, comentando, compartilhando, se inscrevendo e dando like. Cara, só isso eu já fico feliz pra caramba. E não é muito pouco, não. Cara, já tem um filho da mãe ali embaixo querendo roubar. Não vou deixar, não. Não vou deixar. Vem cá. É meu, cara. É nosso. É meu isso aqui. Você não vai pegar. Beleza? E vou lá marcar o ponto pra nós, cara. Pode ir lá roubar de novo. Já vi que o cara subiu. Não, ele tá descendo. Tá descendo pra marcar a defesa. Pronto. Fiz o ponto. Pode ir. Pode ir que eu vou segurar aqui. E, não, pera aí, galera. Eu não vou despedir ainda. Agora eu quero ganhar essa partida aqui. Tá muito doido. Tá muito doido. Eu vou lá pegar o vermelho, que eu sou doidão. Vai. Vamos ver o que, nos aguarda lá. Tomara que a gente ganhe essa partida, né? Porque já ganhamos a outra de virada. Beleza. Eita, vai dar não. Vai dar merda. Melhor subir, porque senão ele vai lá pra nossa orb. Ainda bem que eu tô subindo, porque já tem um cara lá. Já tem um cara lá que pegou a nossa orb, velho. Que maldade. E catamos o cara que pegou a nossa orb. Catamos o cara, catamos o cara, catamos o cara. Cara, eu sou muito bom, velho. Aí esse cara vai querer dividir em mim. Esse cara vai querer dividir em mim. Deixa eu ver. 6, 5, 4, 3 e 2. Uni do UNT. Uni, uni do UNT. Caralho. Nossa, caraca, maluco. Eu não vou pegar, não vou pegar lá. Eu vou continuar andando. Eu tenho 18 segundos pra voltar ao normal, é isso? É, é isso mesmo. É isso mesmo, não, 11, 10, deixa eu ver, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 e 2, 1, acabou. Beleza, agora é só pegar aqui, sair fora. Sair fora agora, vai, pô, podia ser um pouco mais rápido, né, eu vou ficar soltando assim. Cara, que bicho ruim, velho. Não tem problema, eu vou lá pegar de novo. Eu vou lá pegar de novo, porque eu sou desses, cara. Eu sou muito é ruim. Peguei. Eu vou lá. Eu vou lá, cara, eu vou. Ninguém consegue me impedir, não. Aqui é Meikai, porra. Respeita, caralho. Tem mais respeito, não? Beleza, com isso a gente vai fazer 2 pontos e vai faltar apenas mais 1 ponto. Errou, errou, errou. Beleza, vai. Desce que tem um grandão verde ali. Desce que tem um grandão verde. Desce que tem um grandão verde. Nossa. Nossa, cara, errei, velho. Errei o tiro. Nossa, velho. Nossa, velho. Nossa, velho. Nossa, velho. Sai, sai, Meikai. Sai, isso. Nossa, meu Deus. O cara chegou traçando no meio. E vão pegar a nossa bolinha, velho. Vão pegar a nossa orb, velho. Olha lá, falei. Ah, mas eu não vou desistir fácil. Não vou mesmo. Não vou desistir fácil mesmo. Se liga que o pai vai fazer. Se liga no que o pai vai fazer. Isso, vem, vem, neném, vem. Vem, neném, neném, vem, neném, neném, vem. Tá escondido aqui. Tá escondido. Vem cá, neném. Ah, maluco. Ah, maluco. Ah, maluco. Ah, maluco. Pera, pera, pera. Ajudar meu amigo, ajudar meu amigo. Isso. Isso, neném.
Vem, neném, neném, vem, caralho. Vai, trouxa. Ihu. Aqui é a equipe azul, mano. Aqui é a equipe azul, cara. Fica dando uma de trouxão que tu vai ver. Vai tomar sacode até umas horas, parceiro. Vem cá, me dá. Tá correndo, então vai embora. Também não quero mais não. Eita, poxa. Eita, poxa. Será que eu consigo pegar? Uau. Caracoles. Pega. Sai fora. Nossa, velho, caraca. Eu peguei, consegui driblar o cara. Dibro um, dibro outro, é falta. Beleza, ganhamos. Então, galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Muito obrigado mesmo. Eu tenho o maior carinho e consideração por cada um de vocês. E vocês podem ter certeza que quando chegar a hora de eu ganhar minha placa de 100k de inscritos, eu vou fazer algo muito especial por vocês. E eu sei que vocês vão adorar muito. É só uma questão de tempo até esse dia chegar. Então, esperem pra ver e vão conferir. E com certeza eu vou cumprir essa minha promessa. Então, galera, muito obrigado realmente a todos vocês que estão aqui. E um forte abraço. E fiquem bem. Tchau, galera.